Fala galera, meu nome é Ricardo Gonçalves e estou chegando para integrar a equipe Time Web. Espero que gostem do que estamos preparando para vocês. Serão matérias, eventos, muita coisa legal. A partir de agora, eu faço parte da equipe Time Web Eventos e Esportes. Um ótimo 2022 para todo mundo!